Fala galera, sejam bem-vindos ao Final Impact, o canal dos jogos de luta e fliperama. Caramba, a Namco não para de lançar trailer, né? E ela já soltou o da Lin Xiaoyu. Então nesse vídeo aqui vamos comentar tudo sobre ela. E vai ter participação especial de Felipe Ling, o melhor jogador do Brasil com essa personagem. Vai lá, pega sua ficha e bota contra. Então galera, como eu falei, esse vídeo aqui vai ter participação do Felipe Ling, e como ele joga com esse personagem há quase duas décadas, ele conhece tudo dela. E além disso, ele enviou um áudio com bem mais conteúdo do que os outros convidados, e como eu também não manjo tanto dela assim, eu vou comentar apenas dos aspectos gerais, e depois já vou passar a palavra para ele, beleza? A primeira coisa que eu notei, para variar, foi o cenário, que já foi mostrado antes, mas essa é a versão de dia dele, que tá tão bonito quanto o Noturno. Já está no meu top 10 cenários de Tekken. E esse de dia dá pra ver mais nitidamente o público. E tem um torcedor ilustre ali pra ela, hein? Eu fiquei procurando mais easter eggs além dos que já tinha visto. Eu percebi esse aqui, Bob Burger. Será que é do nosso Bob? A julgar pela pança dele, ele deve mais comer do que trabalhar, né? Bom galera, a Lin Xiaoyu é uma das personagens mais icônicas e carismáticas da série. Ela faz parte da trindade do Tekken 3, junto com Jin e Hwarang. Esses três têm uma popularidade bem acima da média, são queridinhos da Namco. Ela chegou no Tekken 3 e nunca mais saiu. E ela sempre foi muito bem jogada, independente de ser forte ou não. Um fato curioso é que ela é uma personagem tão bem feita que ela foi trocando de roupa e também de cores no decorrer das versões. Só que todas incrivelmente combinaram com ela. Te falar que isso é uma coisa bem difícil, hein? Não é pra qualquer um. Nesse Tekken 8, eles mantiveram o alaranjado dourado do Tekken 7. Eu acho que eles poderiam ter voltado com o rosa das primeiras versões. Mas isso não é uma crítica, é apenas um detalhe. Ela volta com seu Kung Fu acrobático, que pra quem não conhece, fica extremamente confuso sem saber a hora de bater. É difícil pegar ela. Ela fica de costas pra você, e faz você achar que pode acertar ela. Só que isso na maioria das vezes é uma armadilha. Personagem é ensaboado. E ganhou mais um monte de recursos novos. A gente que joga contra vai levar bastante até aprendermos a defender. É sempre assim. Uma coisa que eu vi que eu tenho comentado aqui é sobre essa questão das armas, dos raios, dos brilhos e etc. Quando os personagens estão no modo hit. No caso dela, ela não faz nada de mirabolante. Pelo que deu pra entender, ela ganha propriedades novas nos seus movimentos. Isso é um sinal de que nem tudo está perdido. A Namco vai incrementar os personagens, mas não necessariamente vai ter todas essas viagens que a gente viu até aqui. Talvez alguns personagens sim, como Yoshimitsu, Brian, Raven, mas outros não. O Hwarang, por exemplo, pode ser que venha na mesma pegada que ela. Pode ser que ganhe velocidade nos golpes ou até mesmo força. Pô, ele tem uns chutes ali que na vida real não tem como defender aquilo. Eles podiam simplesmente virar Unblockable ou dar Guard Crush. Mas se quiser fazer algum golpe ali com a moto dele atropelando o personagem, por exemplo, tá tranquilo. Enfim, vamos aguardar. Mas eu fiquei feliz que ela tenha vindo assim. Eu tava imaginando que no modo hit, ela chamasse o panda que viria rolando pra acertar o adversário. Tipo como a Kazumi faz no Tekken 7 chamando o tigre. É, eu vou dar uma freada na minha imaginação, que tá muito fértil, né? Galera, vou passar a palavra para o Felipe. Será que ele imaginou essa personagem da mesma forma que eu? Eu duvido que sim, né? Ele é tão fã dela que colocou até no nick, Felipe Ling. Fala aí, monstro. Fala, meu amigo Steph, bom dia. Te cumprimentar. Cumprimentar também os inscritos no canal Final Impact. Canal aí de fighting games em geral, não só de Tekken, mas tem muito conteúdo bom de Tekken. É, vi aí entrevistas com o Léo Chaves, com o Folone. Agora esses reacts aí aos trailers dos personagens que estão saindo aos poucos. É, pedir a quem já está inscrito no canal, continuar dando força. E quem gosta mesmo do conteúdo, pô, além de curtir, assistir até o final, compartilha para aumentar o alcance aí do nosso amigo Steph com seu canal. Tem muito conteúdo interessante aí no Final Impact, não só para Tekken, mas como para cena de luta em geral, né? Mas chega de enrolação, vamos chegar e comentar o vídeo aí da Xiao que saiu. Primeira coisa que eu tenho que falar, fisionomia da personagem não mudou muito, né? Desde a Tekken 4 até a Tekken 8 agora. Ela tem ali a mesma cara, o mesmo aspecto de parecer ter entre seus 20 e 25 anos. A gente teve um salto bem grande, né, de fisionomia do Tekken 3 pro Tekken 4. No Tekken 3 ela era bem infantilizada, bem criancinha. Você vê pelas roupas que ela usava uma roupa vermelha,
um laço dourado nas costas. As poses de introdução, as poses de vitória, davam para ela um ar bem, bem infantil mesmo. Aí do 3x4 teve esse salto, deram um ar para ela mais adulta, né? Mais jovem adulta, ali entre seus 20 e 25 anos. E isso se manteve, né? Se mantém até hoje, né? Temos aí 20 anos de Tekken 4 e a Xiao continua com seus 25 anos, né? É a fonte da juventude. Aí falar em pose de introdução, achei interessante a pose que eles botaram, né? Entrando na Fênix, se eu não me engano, eu não me lembro de nenhuma introdução dela ou pose de vitória que ela entrasse na Fênix, né? Essa foi a primeira vez que eu me lembro de ter visto. Com relação aos golpes dela, né, que foi mostrado, gostei bastante do Back 4, provavelmente Back 4-2, cara. Ela já tem atualmente o Back 4-4, que é um mid-high, uma punição de 13 frames, que tem uns frames ativos aí, que às vezes te quebra porque varia de 13 para 14, 13 para 15, e você acaba perdendo a punição. Espero que eles mudem isso aí e fique 13 frames fixo, né? E que eles não tirem o high também, né? Porque fica mais interessante ter um high e um mid ali para você tentar ludibriar seu adversário, né? Além do Back 4-2, eu vi também o Back Turned 1-2, né? Que é a mesma extensão do Back 4-2. Pelo que eu vi em combo, é o novo sistema de combo dela, né? O Tail Lift, se eu não me engano, que alguém chamou, algum desses youtubers que receberam, que foram agraciados aí recebendo o jogo antes, chamou dessa forma. Teve um que ela usou após o 4 mágico, que eu não imagino que seja o comando, mas foi um follow-up garantido, foi 4 mágico de counter. Ela deu esse golpe aí que ela cai na Fênix. Talvez de repente dê um wall splash na parede. Não sei, temos que ver, né? Eu reparei uma coisa que eu não sei, não tem como garantir, mas me pareceu que foi dessa forma. Ela fez FF1 down numa corridinha lá do King. Me pareceu que forçou crouch no King e garantiu a OP 2-1, né? Um golpe que inicia aquele sistema de hit. Mas isso aí a gente tem que pegar o jogo na mão pra ver se garantiu mesmo, se o cara botou pra frente de propósito só pra mostrar o novo sistema de hit. Temos que ver, né? Teve um golpe lá novo que parece o segundo hit do FF1+2+1+2, só que é um golpe só, que também entra nesse sistema de hit. Vi também que na Hypnotist, que é uma stance lá, que é basicamente um sidewalk de comando que ela tem, deram pra ela um low rápido, né? Um low high crush. Me pareceu High Crush, pelo menos. E se eu não me engano, né, não sei se também ó, quem montou o vídeo quis enganar, né, quis ludibriar a gente que tá assistindo, mas quando ela entrou no sistema de hit, né, e fez esse mesmo low na Hypnotist, o personagem caiu, tomou um knockdown. Quando ela fez sem estar no sistema de hit, o personagem só tomou o hit e continuou em pé. Não sei se vai mudar, né? Ah, no, tipo o Cláudio. Quando brilha a mão lá, né, ele tem acesso aos golpes que ele já tinha, mas ficam com propriedades diferentes. Vi que o F3+4, né, que é o Shooting Stars, aquela pedaladinha do Robinho, que era um All Splat, também entra nesse sistema de hit, e me pareceu que o boneco não cai, então talvez tirem esse All Splat dela. Vi alguns vídeos também de gameplay, né, vi que mantiveram o Hop Kick dela, mantiveram a punição 3, né, que é 14 frames no set, não sei se vão manter 14 frames nessa Tekken 8. O homing dela, que é Launcher, F4, também vi lá no jogo de gameplay. O que eu não vi foi pessoas entrando na OP pura. Sempre entrava na OP após um golpe, né? Não sei se tiraram a OP. Eu creio que não, porque é a essência do personagem. Mas eu não vi ninguém entrando na OP, né? Assim, tô parado, pô, fiz baixo 1+2 e entrei na OP. Isso eu não vi. O rage art dela mudou, né? A animação, achei bem bacana a animação dela. Ficou bem bonito. E uma coisa que eu reparei que me chamou a atenção também foi que tem poucas luzes no trailer dela. Tava me incomodando muito o Jin, o Kazuya, o Lars. Muito raio na tela, muito brilho azul. Tava parecendo o filme da Marvel, ou então aquele jogo Marvel vs Capcom. Muito raio pela tela, muito brilho, asa saindo de não sei da onde. Pô, a Jun chamando o passarinho do paraíso. Entendeu? Tava me chamando muita atenção negativamente esses brilhos em excesso. Mas o trailer da Xiao, do LoL, se eu não me engano, e do King foram mais assim, pé no chão, com esse quesito de brilho. E cara, no mais é expectativa, né? Eu não quero entrar muito em detalhe nesse sistema de hit, porque sem o jogo na mão a gente só fica meio que especulando, né? A gente não tem certeza do que tá acontecendo. E foi basicamente isso, cara. Vi, gostei, achei interessante. Achei que ia vir uma personagem forte, tipo como ela veio na Season 1 do Tekken 7. Ela era bem forte, ela era top tier, né, das listas. Você via muito Xiaoyu nos torneios. Creio que vai ser uma coisa desse tipo, né? Pelo que eu vi ali na tela. É isso, agradecer o convite, tá? E reforçar, né, o meu pedido inicial. Que o pessoal aí que assiste o teu canal, continue assistindo. Deixa o like, compartilhe. Quem assiste e não tá inscrito, se inscreva.
compartilhe também. Irmão, fica com Deus, um abraço, fui. Valeu, Felipe, obrigado pela participação, tamo junto. Sigam o conselho dele de curtir e compartilhar esse vídeo aí com seus amigos, beleza? E galera, quem quiser jogar com essa personagem, né, e já iniciar Tekken 8 aí com o pé direito, eu sugiro então acompanhar o Felipe nas redes sociais, principalmente o YouTube, que você vai encontrar um monte de vídeos dele jogando aí. E como vocês puderam perceber, ele manja muito, tá certo? E como ele comentou, já tem um monte de matches rolando aí do Tekken 8, porque já tá rolando o beta test. E eu inclusive já fiz um react na qual assisti diversas lutas. E eu me arrisco a dizer, pelo que eu vi, que a impressão que eu tenho é que o jogo ele já tá numa fase meio avançada de desenvolvimento. Então assim, eu acho que até já daria pra lançar nesse ano. Sei lá pra outubro, novembro, não sei. Se a Namco não fizer isso, eu acho que é só uma questão de estratégia por conta do Street Fighter 6 em junho, sei lá, né? Só pra finalizar, eu acho bem bonito, né, esse gráfico realista que eles estão trazendo aí, né? E Tekken sempre foi conhecido por mostrar aqueles finais em CG. Então você já deve imaginar como que serão os finais do Tekken 8. Mas assim, não é porque eles têm essa ferramenta que eles precisam se prender a ela o tempo todo. Veja, no Tekken 3 já tinha esses finais em CG, que pra época eram o máximo. Mas o final da Ling é essa animação em anime. Ou seja, eles abriram uma exceção pra ela e fizeram isso aí, que eu achei o máximo. Bem que eles podiam fazer alguma coisa do tipo nesse Tekken 8. Eu não vejo problema nenhum. Mas e você, o que você acha? Comenta aí embaixo. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal para você não perder nada e não esquece de compartilhar esse vídeo aí com seus amigos, tá certo? Forte abraço e até o próximo, Flipper! Eu vou mostrar o que acontece com quem não se inscreve aqui no canal.